E é isso aí, pessoal. Começando mais um vídeo aqui na Família Venier. Mais um dia, né? Mais um dia de muito trabalho. Hoje acordamos bem cedinho, vamos só tomar um cafezinho básico e já vamos começar. Vamos. Tem bastante serviço pela frente e é difícil é de saber o que que a gente faz primeiro. A gente começa a elaborar, né? E aí tem tanta coisa para fazer. Hoje a gente está pensando em lavar o contêiner. Vamos ver se o tempo firmar mesmo. A gente tem que lavar o contêiner para poder pintar, né? Porque a gente, na verdade, sobrou tinta da pintura antiga do contêiner. Nós queremos aproveitar. E lavar primeiro, porque tá bem sujo assim de limo, né? De sujeira do dia a dia mesmo, né? Que Muito vai tempo. pegando poeira. E também temos que resolver o problema da árvore que caiu. A gente mostrou no vídeo passado, né? Que a gente tá com uma árvore que caiu ali atrás. A gente tem que resolver esse problema. Tem também os enfeites de Natal, que já estamos aí praticamente no mês do Natal, então temos que começar a fazer a decoração. Aproveita e já se inscreve aqui no canal se você não é inscrito ainda, ativa o sininho, porque tem muita gente que não está recebendo nossos vídeos. Dá um joinha se gostar do vídeo e vamos lá ver o que a gente consegue fazer hoje. Não vai dar para fazer tudo, mas alguma coisa a gente consegue fazer. No Nós decorrer do dia a gente vai vendo o que que dá. já conseguimos uma motosserra emprestada para cortar aquela árvore e a gente também quer aproveitar as madeiras para no futuro tiver um fogão a lenha nós usar. Então, bora com nós, trabalhar. Eu sou a Andrea. Eu sou a Chimé. E eu sou o Reginaldo. E nós somos do Vivendo Vivendo na Estrada. Na Estrada. E aí, então, hoje resolvemos cortar aquela árvore que o vento derrubou. Infelizmente, o vento derrubou, inclusive, a nosso pé de tangerina, né? Vocês viram aquele dia lá. Bergamota, a gente chama por aqui. Mas ela também já estava doente, ó. Já estava apodrecendo por dentro, ó. Tava tudo doente esse pé de bergamota aqui. E aí, o vento derrubou esse. Na verdade, derrubou aquele que caiu em cima desse. O Renan tá achando que foi um raio, né? É, parece, né? Parece que foi um raio, não foi o vento. Não pode ter sido tão forte o vento assim. É porque só derrubou essa árvore aqui, né? Então a gente tá querendo achar que pode ter sido um raio que caiu aqui. E porque geralmente o vento vem de lá, ó. É. Se veio de lá, era para ele ter caído para lá. E aí o que aconteceu? Eu e o Vinícius pegamos a máquina motosserra emprestada da Geise e do Diego. Já quero agradecer eles aí pela força. E aí cortamos tudo, fizemos tudo pedaço assim, ó, tudo pedaço assim. Depois a gente vai rachar, vou mostrar para vocês aqui o que o Vinícius está fazendo, ó. Aqui, como a gente não está mais usando para colocar a galinha tá só do lado de lá, ó. Aí sobrou esse espaço aqui, olha lá, o Vinícius está amontoando tudo aqui pro nosso futuro fogão a lenha. Já dá para cozinhar umas 4 panelas de feijão, né, Vinícius? Dá. É bom feijãozinho no fogãozinho a lenha, bota pau. Nossa, aí vai juntar é aranha debaixo desse. Vai. Que tu quer, ô Hulk? Tá só de olho nas galinhas, né? Ou sem vergonha? Não, franguinho. Tá louco pra comer um franguinho, né? Não tô dizendo mesmo. E aí é isso aí, pessoal. Deu uma clareada aqui, ó. Até que já ficou um buraco aqui, entrar um pouco de claridade. Mas infelizmente a gente não queria cortar, né? Esse aqui tá precisando cortar, ó. Porque ele tá indo lá pra cima da figueira, não tá deixando a figueira vir pra cá, né? Eu tava precisando podar isso aqui, mas é muito alto e eu não tô com coragem de subir lá, não. Bom, depois de alguns dias de espera, a gente conseguiu, a gente recebeu o produto que a gente comprou, que é Não fala, não fala, não fala, não fala, não. Não fala? Não fala, não. É segredo? É segredo. Vou ter que pegar uma O faca que pra vocês acham que é que tem nessa caixinha desse tamanho? Escuta aí, escuta aí. Ó, tem menos de 2 palmos, dá 1,5 palmo, mais ou menos. Que você quer? Não pode ver a mamãe que ele já vem pra cá. Ele já vem dar lambejo. O que será que tem uma caixinha de 1,5 palmo? O que cabe aí dentro, será? Tantararã. É duas caixas, uma da outra, ó. Eita, nós. Eu tô achando. Ah, tá. Tem duas caixas, uma da outra. E detalhe, dentro dessa caixa são duas caixas menores. Né, ó, são duas caixas menores. Ah, é duas. É porque são duas peças, né? São duas peças. Tá na cara já o que que é, né? Nós já falamos num outro vídeo que a gente ia comprar e não ia fazer porque o custo-benefício não era muito vantajoso pra gente fazer, né? É uma pecinha pequena. É uma coisinha muito pequenininha, vai dar muita mão de obra e vai sair quase o mesmo valor. É. Então, tem um desenho aqui, ó. Ó. Aqui. Aí é o tal do Móvel de cabeceira.
Mesa de cabeceira. Verona. Verona. São duas, uma para cada lado, para nós colocar no nosso quarto. Porque a gente não tem, nós não temos até hoje essa mesinha. Ficou para fazer depois não fizemos. A gente comprou, agora eu vou montar elas rapidão aqui. Para nós ver, tem um manual aqui, ó. Uhum. E como é que monta? Tendo manual, tu consegue fazer, né, Reginaldo? Ixi, meu Deus. Ó, manual. Ah, Reginaldo, acho que tu vai precisar, era bom tu guardar. Aqui é roots. O máximo que vai acontecer é sobrar uns parafusos. Então, agora eu tô estudando, terminando português, vamos fazer matemática. Pai, chegou aqui da prefeitura. O que deu lá, pai? Deu nada, tô só correndo atrás de papel por enquanto. É? Já tô com o porta-mala da moto cheio de papel aqui, ó. Deixa eu ver. Ih, chateado. Deixa eu abrir aqui. Caramba, meu, que papelada. Um monte de papel. Montão. Por enquanto não desenrolamos nada ainda. Então, pessoal, ó, o bidezinho pronto. O Renanzinho já tá se arrumando. Por quê que o Renanzinho tá se arrumando com clima de Natal? Porque hoje a gente vai montar a árvore de Natal aqui em casa. Exatamente, a gente vai montar, vai fazer um videozinho aí. A gente já tá em clima de Natal. O Renanzinho tá se preparando. É, a gente já tem os enfeites de Natal, a árvorezinha que todo ano a gente monta, né? E todo ano a gente compra alguns enfeites, não muitos. Todo ano a gente compra um pouquinho e agora a nossa árvore já tem bastante enfeite. E nós estamos indo lá agora montar para vocês ver como é que vai ficar. Encerramos, ó, a nossa árvore ficou assim. É, esse ano a gente comprou esses enfeites aqui, ó, 4 bolinhas maiores, dessas aqui. Também compramos essas pequenininhas, os tambores, as caixinhas, as nozes. É um kitzinho, né? Foi um kitzinho que veio vários enfeitinhos menores, ó, veio esse aqui também. Veio o sino, veio esse... Também, peraí, veio essas bolinhas azuis, esses Papai Noel. Aham. Uhum. Aí, esse ano também eu comprei capa pra almofada com o tema Papai Noel, com o tema Natal, ó. E a gente também fez aqui uma decoração com uns bichinhos de Natal. É, coisas que a gente já tem comprado e guardado há algum tempo, ó. E todo ano eu uso, todo ano eu coloco aqui pra enfeitar. Ficou bonito, filha? Ficou muito lindo. Será que o Papai Noel vai vir trazer presente? Eu acho que vai. Será que o Renan foi bonzinho o suficiente o ano todo pra ganhar presente do Papai Noel? É, pra mim eu fui. Eu acho que foi, né, filho? É. Vamos ver como é que vai ficar. E daí, pessoal, no dia de ontem, eu e o Renanzinho lavamos toda essa parte aqui do container, ó. Acabei não filmando.
E eu e o Reginaldo lavamos as outras laterais do container. Lavamos tudo com balde. Até tem um time lapse que vocês viram aí, eu e o Reginaldo lavando aqui. E hoje deu sol. E aí a gente vai fazer, a gente, que eu digo Reginaldo e Vinícius, vão pintar a lateral do container. Aí deu sol, nós resolvemos pintar o container da cor do sol. É amarelo, mas eu não lembro. Bom, a primeira vez que a gente pintou de amarelo, ficou assim, ó, amarelo ovo, de gema de ovo, e aí a gente escureceu. Mas agora tá me parecendo um amarelo gema de ovo de novo. Não, mas é porque é novo a tinta, depois tu acostuma com ele. Será? Eu tô achando que essa tinta tinha que ter sido mexida, misturada. Ah, não, foi pouco mexida. Tá. E aí, mas o que eu queria... Aqui é profissional, ó. Mas o que eu queria dizer é que fazem 2 ou 3 anos já que a gente não pinta o container. Eu acho que deve fazer o quê? 2 anos, né? 2 anos, né? Eu acho que um pouco mais, quase 3. Como é que essa chapa aqui perde muito rápido a cor, ela esquenta muito. É, e ela fica bem virada pro sol, então esse lado principalmente desbota mais. Já que ela não tem pistola, vai no rolinho mesmo. Aham. Uhum. Só pra dar uma tapeada. E essa tinta tinha sobrado, então sobrou bastante. Eu acho que vai dar pra pintar toda essa lateral e talvez as duas portas. Sobrou 2 latas e meia. É, sobrou muita tinta. E aí hoje a gente vai fazer esse serviço, então, aproveitar que tem um tempo bom, porque aqui é assim, né? A gente nunca sabe quando vai chover, então, quando der um sol, pula e faz o serviço logo, porque depois já vem a chuva e já não dá pra fazer mais nada. A nossa estrada ainda continua do mesmo jeito, ainda não tá passando carro. Então ainda estamos aguardando o conserto da estrada para poder sair com o carro. E o jeito por enquanto é ficar trabalhando mesmo. E aí pessoal, 5 horas da tarde, acabamos de acabar, eu e Vinícius. Olha como ficou bonito. Como diz o Vinícius, parece o container dos Minions. Mas cara, deu um brilho, ó. Ele tava muito fosco. Tava muito fosco esse lado aqui, tava feio mesmo, porque eu acho que o dia que nós pintamos aí o Robinho, tava já anoitecendo, ele pegou aquele sereno, né, da noite, e aí tava tudo fosco esse lado. Olha como deu um brilho, ficou lindo, lindo. E a cor até que ela deu uma queimada, assim, ela não ficou com aquele amarelo tão vivo como a gente achou que ia ficar. E aí pintamos aqui também esse lado, ó. Ó, esse lado aqui também. E só não pintamos esse outro lado aqui ainda, porque a gente vai lavar a cavinha com a VAP, com o jato. Olha, é quase a mesma cor, ó. Pouquinha coisa mais escura esse aqui. Aqui até que não tá tão feio, mas feitava era aqui, ó. E aí a gente vai lavar aqui a casinha, então vamos deixar esse lado para depois. Para pintar depois, sobrou tinta. Gastamos 1,5 galão mais ou menos para pintar esse lado todo, né? Uma demão só. E esses dois lados menores aqui, ó. Agora as ferramentas pode jogar fora, né? Porque só vou lavar o pincel. Aqueles rolos ali, eles são baratinhos, vale mais a pena jogar fora do que comprar o thinner, que tá caro pra caramba. Aí deu uma pintura nessa porta aqui, ó. Tá faltando uma demão, que nós não tínhamos pintado da outra vez. E aqui também, ó, demos uma demão. Depois só vou comprar uma latinha de tinta preta para retocar os pretos. E é isso aí, serviço por hoje tá concluído. Só falta uma demão aqui, né, Vinícius? Esperar dar uma secada. Esperar dar uma secada aqui. É, ó, que o sol pega, ó, tá quente pra caramba. Vamos dar uma mão nela aqui para ficar aparelhinha igual as outras e deu. Olha, amarelão, hein? Nossa senhora, dá pra ver lá da lua. Aproveitar pra tomar um café. Quem não trabalha, chega primeiro. Hoje é pão com mortadela. É, hoje não tem pastel, hoje é pão com mortadela e queijo. E banana. Melhor ser de comer antes que eu ataque. Tô vendo, pra trabalhar é os empurrão, mas pra comer é um leão, né? Não é só um não, é dois, olha lá. Tu também? Deixa eu ver, dá um pão aí pra mim? Dá? Dá pro vô, dá. Dá o pão, tá. Ah, obrigado. Olha só, tá comendo a broa? Pega, come, come. Isso, agora tá com cheirinho de tinta, tá gostoso. Vai.
Bom. Sorriso, sorriso. Ai, vamos comer pra terminar o serviço. Tava estudando? Estudar dá fome, né, Renan? E aí, pessoal, começando mais um dia aqui. Hoje eu vou mostrar pra vocês uma nova aquisição da família Venier. Uma tralha velha. Tralha velha. Não chama de tralha velha, tadinho, amor.